É com alegria que nós iniciamos um novo semestre aqui na Affinity Arts. Inúmeros estudos e pesquisas científicas evidenciam que a prática do instrumento como piano traz inúmeros benefícios e capacidades para a vida que são inestimáveis para as crianças. A prática do piano desenvolve as capacidades racionais, lógicas, emocionais, sensoriais, como auditivas e visuais, bem como a coordenação motora fina. O desenvolvimento do cérebro ligando os dois hemisférios, ou seja, o ser humano como um todo. É bem conhecido que os alunos que estudaram o instrumento têm uma grande vantagem no seu desempenho acadêmico. O melhor momento é na primeira infância, quando o cérebro ainda está na sua plasticidade. A gente pode dizer que é uma ferramenta que aprimora a concentração, a disciplina, a paciência, a organização e também alivia o estresse. A música é um refúgio para as crianças. Isso tudo vem dentro do estudo da música e da prática do instrumento. E no final de um ano de prática, os alunos vão poder se apresentar e alegrar a vocês e a plateia. Vocês são convidados para conhecer o nosso programa de piano e fazer com que seus filhos possam beneficiar por toda a sua vida. Muito obrigado.